O vídeo já vai começar, mas antes, você aí já quis comprar Robux mais barato? De fato, o Roblox cobra muito pelo Robux, só que eu consegui achar um método de conseguir comprar Robux muito mais barato, cara. E é lá pelo servidor do Discord UiBux. Essa é a tabela de preço, com a taxa e sem a taxa. Mas galera, a taxa é bem pequena e compensa vocês comprarem com a taxa, porque o valor do Robux chega completo na sua conta, porque nós sabemos que o Roblox come 30%, mas tá muito barato. Para vocês terem uma noção, no Roblox, com R$27,90, só dá para comprar 400 Robux. Já na UiBux, por R$15,50, você consegue comprar 500 Robux. Então, realmente vale muito a pena. Quando eu for comprar Robux, eu só vou comprar lá. E para fechar com chave de ouro, além do Robux ser super barato, nós também temos outras opções lá no servidor. Dá para fazer compras mais baratas no Bloxfruit, King Legacy, Bladebound, Anime Fighters, Anime Fighting X, Anime Adventures e também servidores VIPs. Além de tudo isso, lá no servidor também tem sorteios, então é sério, cara, tá muito bom. O link do servidor está lá na descrição e também no primeiro comentário fixado. Mas agora que vocês já sabem dessa super novidade, vamos pro vídeo. Nós já sabemos que o público às vezes inventa uma rivalidade inexistente. Como por exemplo, o Smurfzinho participou do Podblox, veio no canal, às vezes eu converso com ele, ele me ajuda muito, eu sou muito grata por ter ele como um colega de trabalho, mas algumas pessoas criam uma rivalidade que simplesmente não existe, dizendo que eu copio ele, que ele não gosta de mim, coisa assim. Não, isso não existe. Isso não acontece só comigo e com o Smurf, mas também com o Smurf e o King. Eu já vi alguns vídeos comparando eles, sendo que eles não são iguais, não são a mesma pessoa, é injusto, é uma comparação injusta. Também já criaram uma rivalidade entre a Julia Minigirl e a Vitória Miniblox. E cara, isso simplesmente não para, sabe? É uma coisa muito chata. E quando a galera não critica, a galera compara, como por exemplo, ah, a Jujubin é a versão feminina do Smurf. Eu não considero isso um hate, se a pessoa não teve essa intenção, né? Porque sim, eu já levei hate, pessoas falando que eu realmente copio ele. Mas às vezes as pessoas comparam e acabam até shippando pelo fato do meu canal ser parecido com o dele. Que é muito desconfortável, galera, porque nós somos apenas amigos. Isso me irrita! Isso me deixa nervoso. Isso não aconteceu só comigo, também já chegaram a shippar o Smurf com a Pietra. Assim, galera, eu acho que vocês acabam assistindo e vocês acabam romantizando muito a coisa. Esse é o nosso trabalho, a gente trabalha com o YouTube. É, vocês shipparem assim, uma coisa nada a ver, é totalmente esquisito mesmo. É verdade. Nós somos pessoas, nós temos uma vida fora do YouTube. Nós não somos o nosso canal. É isso, eu gostaria que vocês entendessem isso. Tá, a gente trabalha pro YouTube, mas às vezes, muitas pessoas nos colocam como produtos apenas. Ah, a Jujubinha imita o Smurf. Ah, qual que é melhor, o Smurf ou a Jujubinha? O Smurf ou o King? O King ou a Pietra? A Pietra ou o Smurf? A Pietra ou a Jujubinha? Gente, isso é um absurdo. Cada pessoa tem um jeito, um estilo de edição. É totalmente diferente, mesmo que parecido. Tá, essa frase ficou um pouco confusa. Mas é basicamente o seguinte, mesmo que um canal seja parecido com o outro, muitas coisas serão diferentes. Como, por exemplo, eu não falo igual ao Smurf. Não falo, ele tem o jeito dele de falar e eu tenho o meu jeito de falar. A edição dele não é parecida com a minha. Eu coloco anime nas minhas edições, eu coloco muito a minha personagem. Já o Smurf não, ele coloca mais memes. Enfim, é diferente, querendo ou não, e as pessoas não pensam nisso, elas só saem tacando hate, de graça, assim. Mas assim, galera, é totalmente normal às vezes vocês gostarem mais do canal do Smurf do que do meu, ou vocês gostarem mais do meu canal do que o canal do Smurf, ou vocês preferirem algum outro youtuber. Isso é completamente normal, a gente acompanha quem a gente gosta, quem a gente se identifica mais, então isso é completamente normal. Agora, ficar comparando, hateando, criticando, isso não faz bem. Não faz bem para a pessoa que está lendo, porque nós somos youtubers, mas nós estamos lendo, nós estamos vendo. É complicado, porque nós temos sentimentos, cara. Nós temos sentimentos. É verdade. Então não fiquem comparando ou fazendo vídeos maldosos dizendo que um youtuber é melhor que o outro, porque isso não é justo. Cada youtuber tem o seu jeitinho e tá tudo bem. Nem sempre eles vão conseguir agradar todas as pessoas. Então não é justo vocês colocarem um ao lado do outro e dizerem qual tem mais valor. Nós não somos objetos. Mas então esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham entendido. Eu fiz esse vídeo mais para esclarecer algumas coisas, né?
É, galera, tem umas coisas que são bem absurdas e eu fico feliz que algumas pessoas já tenham essa consciência de que nós não somos produtos, nós não somos objetos para nós sermos comparados, chipados, ok? Somos pessoas, nós temos sentimentos e nós temos uma vida fora das telinhas, então é isso. Ah, bom. Também não se esqueçam de ler a descrição, pois lá tem o link do meu Instagram, do meu Discord, do meu grupo Noblox, do meu perfil Noblox. Então é muito importante vocês estarem lendo a descrição. Lembrando também que o primeiro servidor que eu divulguei aqui no vídeo é totalmente confiável. Vocês podem comprar os Robux por lá por um preço muito mais acessível. Então é isso, um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Falou!